Senhores dessa filmagem que tá começando agora, eu vou me apresentar por dentro e também por fora. E não tem meias palavras, comigo é assim na tora. Pra poucos eu sou Luiz, pra muitos eu sou Camões. Nascido em Portugal e renascido em sertões. Aqui sou cabra da peste, metido em mil confusões. Cancão de fogo era fino, malandro muito jocoso. Camões era trapaceiro, audaz e miraculoso. Ninguém sabia dos dois qual era o mais perigoso. O rei mandou chamar Camões lá. Que é, senhor rei? O senhor tira leite desse boi? Também não respondeu nada, né? E foi-se embora. Aí no outro dia de manhã, o rei estava no arpeno, aí Camões ia passando em toda a carreira. Camões, vem aqui, Camões! Que é, senhor rei? O senhor tira leite desse boi? Aí no outro dia, Camões ia passando na carreira. Aí, Camões, pra onde vai, Camões? Vou buscar um assistente que o pai dele quer dar a luz. Camões, você já viu o homem dar a luz? Aí ele falou, senhor rei, o senhor já viu o boi dar leite? Ariano diz uma coisa a respeito da astúcia do sertanejo, do pobre. Ele diz que a astúcia do pobre é a inteligência do rico, ou seja, a astúcia do pobre é a inteligência dele. Dentro do universo nordestino sertanejo, algumas figuras se apresentam com mais destaque, como João Grilo, Quinzinho, Pedro Malazarte, e algumas figuras que foram trazidas dentro desse contexto, desse bojo ibérico da colonização, como por exemplo Camões e Bocage. O rei doido para pegar Camões. Aí um dia Camões ia passando, aí quando Camões deu bom dia, o rei disse, Camões, qual é o melhor da galinha? Aí o Camões diz, o ovo. Aí passou essa história, né? Camões foi quando um ano, Camões ia passando de novo e o rei gritou, Camões, com quê? Aí ele disse, com sarra, rei, meu senhor. Mas com um ano o peste da se lembrou, né? Disse o rei, vou dizer outra. Talvez você não conheça. Se não for experiente, talvez que você padeça. Qual é o bicho que anda com os pés sobre a cabeça? E disse Camões, oh, esta pergunta para mim serve de molho. É mesmo que um cozido com coentro, couve e repolho. Quem bota os pés na cabeça só pode ser o piolho. Dentro da literatura, dentro dos cordéis, dos folhetos de presepadas, de astúcias, de aventuras, o sertanejo ele se identifica muito com esse personagem. Até pela coisa mesmo do ibérico, essa coisa que lida com reinos, né, com palácios, com povos distantes, com viagens, com cruzadas e com saídas inteligentes, aventuras e travessuras, atrai muito o interesse do povo da gente. Camões queria casar com a filha do rei. Aí o rei disse assim, eu permito, Camões, se você começar a construir um edifício de cima para baixo. Ele, pois não, seu rei, casarei com sua filha. Põe o material lá em cima. Isso é uma das histórias que eu lembro. Ah, coisa boa. Eu sou um cabra atrevido andando nesta paragem. Não sou bonito nem feio, mas gosto da minha imagem. Sou o defensor do meu povo, da terra e da paisagem. Na arte de fazer arte e preservar da por quilo, eu não esqueço João Grilo e nem Pedro Malazarte. Quinzinho foi baluarte, igualmente foi Cancão. Mas foi Dom Sebastião que nos ofertou Camões, anterói vindo de longe pra encantar o sertão. Aí o Camões disse, hoje quem vai cagar na casa do rei sou eu. Aí chegou lá na casa do rei, senhor rei,
Hoje eu vim cagar dentro da sua casa. O senhor mandou os cabas cagar na minha casa, nenhum cagou. E eu vim cagar. Ele disse, entra e cague. Aí quando ele entrou, aí chamou os caparrais dele, aí disse, olha, você vai cagar, mas você mijar, morre. Aí o comandante disse, tá tudo certo. Aí foi e sentou-se na janela, sabe? Botou um pinto para um lado e a bunda para dentro da casa do comandante. Aí tacou lá, bosta cagou dentro da casa do reis. Olha, você sabe alguma piada de Camões? Rapaz, Camões, meu pai contava muito, mas eu, quando era pequeno eu tô meio esquecido. Sério? E teu pai, ele contaria, ele é vivo? Ele é. Menino, porque a gente tá atrás de histórias de Camões. E você, quando era criança, ouviu, imagina seu pai relembrar e contar isso. A gente, eu ouvi muito, quando meu pai era pequeno, a gente... Contava muita história. Contava muita história. De Camões. Na realidade, a lembrança que eu tenho de Camões, né, é pitoresca, né? É uma coisa da infância, né, das histórias que se contavam sobre Camões, né, que eu via nos cordéis, né, como personagem dos cordelistas, né, como tema, né, para os trovadores, né, escreverem seus cordéis e tal. Camões disse para o rei, minha língua não emperra. O rei disse, então responda ligeiro, sem fazer guerra. Quem é que não nasce e morre em cima de nossa terra? Camões disse, senhor, o meu pensar não é torto. Isto que o senhor pergunta, só parte de um aborto. Quem nasce e não morre mais, com certeza nasceu morto. Né, mas que depois, quando eu cresci, que eu fui ler, que eu tive a curiosidade de ler Camões, e aí eu comecei a perceber um distanciamento daquele Camões folclórico, né, que a gente ouvia na infância das histórias que a gente escutava quando era menino, para o contexto da obra dele. Né? Aí eu, caramba, eu vi um cara escreveu Os Lusíadas, né? O cara escreve Os Lusíadas, ele já foge do normal, já não pode ser incluso no contexto, né, dos normais. Né? E também assim, a poesia dele, a palavra dele, então é uma coisa clássica, né? Ele era um erudito. Existia uma excelsitude, uma eloquência na poesia de Camões, né, própria dos trovadores, né, lógico, mas era uma coisa muito além do imaginário popular, do que foi criado, do personagem que foi criado pelos cordelistas, né, em relação à pessoa, à personalidade de Camões. Né. Olha, o rei pelejava para ganhar de Camões, nunca ganhou dele. Morreu e não ganhou de Camões. Eu acho que mais pela irreverência. Eu acho que pela irreverência dele, eu acho que os trovadores nossos foram buscar esse personagem, o personagem de Camões, para o contexto da poesia deles, do cordel. Acho que mais pela irreverência, né? Pela aquela coisa de que Camões, a vida de Camões era muito conturbada, né? Ele foi um camarada que comia as mulheres tudinho do reino, entendeu? Um cara que era preso constantemente, um cara muito irreverente, né? Apesar da genialidade dele, acho que por isso que os caras, né, os reis, né, preservavam a memória dele. O rei nunca ganhou de Camões? Porque toda a vida Camões foi mais sabido do que o rei. Não é por causa disso, por causa do dom da palavra. Ele tinha o dom da palavra, da oralidade. Era um cara gênio, era um cara muito inteligente. Ou de casa, ou de dentro, ou de fora. Eu estou a procurar Camões. Você, senhorita, teria assim alguma história de Camões por aí? Tem sim, deixa eu só dar uma olhadinha. Olha, que maravilha!
Então, muitas escrituras sobre nosso Camões, como algo que diz: o rei disse, ora Camões, não interrompa a escrita, me diga, qual é a flor que todo homem palpita? Camões sorriu e lhe disse, é uma moça bonita. Olha, me diga só, quanto é que é esse folheto? Custa R$3, meu filho. R$3? Aí sempre você tá aqui vendendo histórias de Camões sempre. Por aí? Que legal. Camões, vários outros. Eu tô vendo aqui vários títulos, né? Meu Cordel foi censurado pelos homens do poder. Luiz Gonzaga, o filho de Januário. Olha, a resposta ignorante de seu Lunga. Que maravilha. Então, viva a nossa literatura. O rei chegou lá, o Camões chegou lá. Aí tem serviço hoje, senhor rei? Diz, tem. Eu quero uma carrada de madeira, linheira, sem nenhuma tortura e sem nenhum nó. Aí o rei tinha um partido de bananeira muito bonito. Aí ele chegou lá no partido de bananeira do rei e legou a foice pra cima. Legou a foice pra cima. Quando foi umas horas, o rei chegou com a carrada de bananeira maior do mundo. Aí o rei, mas senhor rei, você acabou as minhas bananeiras, Camões. Aí ele disse, o senhor disse que queria uma carrada de madeira, sem nó e sem nenhuma tortura, aqui. Camões era muito sabido, mas chegou o dia que se passou. Deu um derrame nele e ele começou a querer morrer, e lá morrendo e sem saber o que fazer. Aí nisso ia passando uma mulher, viu o gemido de Camões, aí disse, ei, tem gente aí doente. Aí a mulher chegou lá, quando olhou, era Camões já acabando de morrer. A mulher caçou a vela por todo o canto e não achou. Mas o menininho, assim, com 4 anos ou 5, se lembrou. Aí foi lá no fogão, aí tinha uma brasinha. Aí trouxe a brasinha aqui num pacotinho de cinza, aí botou a brasinha e botou aqui no peito do Camões. Aí Camões olhou pro menino. É isso mesmo, Camões morrendo e aprendendo. Até essa é uma de Camões. A grandeza de um poeta como Camões não se mede apenas pelo domínio que ele tem das técnicas literárias e toda a tópica dos modelos que ele conhecia. Mostra-se várias facetas de humanidade, pelo valor, podemos dizer, antropológico, histórico-antropológico, com que ele reflete as várias possibilidades do humano. E, por isso, ele vai cativar, como disse, públicos muito diferentes. É muito rica, né? É muito rica. É muito rica essa literatura, mas eu lembro disso por causa da infância. Meu pai gostava muito de ouvir, de ler Camões, né? As literaturas de Cordéis também, mas assim, essa ficou na infância, ficou bem tenra mesmo. E, noutras épocas, aconteceu um bocadinho em Portugal aquilo que felizmente aconteceu com mais força na cultura ou em certas áreas da cultura brasileira, que foi a representação de Camões através da perspectiva de uma literatura marginal, ou melhor dito, talvez marginalizada. Uma literatura de origem popular e de consumo essencialmente popular. E isso aparecia, por exemplo, nas feiras com os poetas repentistas e com folhetos que correspondiam um bocadinho no plano europeu ao cordel do Brasil. Nós outros estamos a procurar Camões. Já chama Camões. Camões? Sim. Camões. E sabe onde fica a rua Camões? Não, eu sou de Fortaleza, mas estou aqui há muitos anos, viu? Ah. Disseram a proximidade? A proximidade do Camões é perto da rua Lisboa, avenida com a Portugal, 7 de setembro, perto da Guararapes, no outro largo da Praça do Diário. Sim, está perto. É. E Lisboa aqui, fica para onde? Para o Alemar, né? Rua Lisboa. Lisboa, é. E Alfredo Lisboa. Alfredo Lisboa, grande nome da cultura pernambucana. Essa perfeito. Avenida aí do Cais. É a Avenida do Cais. Esse Caio Caio Tu Cais, Cais nomes poéticos, né? Como é seu nome? Michel. Michel. Esta literatura do Cordel, em que é utilizada a imagem do Camões, às vezes na brincadeira, isso tornou-o muito popular no Brasil, de certeza absoluta, não é? E quem escreve esta literatura do Cordel conhece muito bem a vida do Camões, o relacionamento que ele teve com o rei, não é? É uma literatura, é uma versalhada, um bocadinho na brincadeira, mas não a chincalhar, e, portanto,
é muito importante porque tornam o Camões, a obra do Camões, bastante popular e as pessoas podem mesmo interessar-se em estudar um pouco a poesia do Camões, particularmente a lírica. E a lírica, como tem muito poema com amor, não é? À volta do amor, é mais popular. Ando de um canto para o outro, me enfio no meio do mundo. Amigo de São Francisco, vizinho de Zé Raimundo, sou um poeta comum e ao mesmo tempo profundo. Camões, um velho matreiro, muito sabido e audaz. Cancão de fogo também, um exímio satanás. E se um criou-se roubando, o outro não estava atrás. A literatura de cordel, ou o folheto, que chega para a gente aqui no Brasil, no Nordeste do Brasil, através do colonizador ibérico, que chega no formato da prosa, dos contos, das canções, do antigo cancioneiro do trovador, chega como suporte para o nordestino, o poeta sertanejo, de uma expressão fabulosa de antigos mitos e antigos reinos e de histórias mirabolantes, mas também vem cumprindo o papel jornalístico, sendo o principal veículo de comunicação entre uma região e outra, entre uma cidade e outra, entre um estado e outro. Camões não é nenhum tolo, de burro eu só tenho a manha, minha espada é o verso, com ele faço façanha, poeta ruim ao meu lado, leva o pior, só apanha. A partir daí, o suporte à literatura de cordel adquire várias serventias. Publicidade, comunicação, como eu já disse, os folhetos antigos, onde eram vendidas as canções dos cordelistas, dos cantadores. E aí vem inspirando outros segmentos da arte, como a literatura, como a música, como o teatro, como a dança. Mas dentro do suporte à literatura de cordel, algumas figuras foram importadas de Alemar, como é o caso de um Bocage, como é o caso de um Camões, que o Matuto chama de Camonge. Figuras como João Grilo, Quinzinho, Pedro Malazarte, Cancão de Fogo, Camões, Bocage, era uma necessidade do povo de se rebelar contra um poder, contra a riqueza. Então era sempre uma luta de opostos, de riqueza, de pobreza, de poder, do oprimido, do poderoso, daquele que obedece. E era uma necessidade que o povo tinha de se expressar, e ele fazia isso de maneira lúdica através dos folhetos de cordel. O que é que a senhora já escutou falar de Camões? Sei lá, sei que é coisa engraçada, uma piada aí, mas não sei nem o que se trata. É você? É, pode ser. Será que não é a senhora? Pode ser. Camõezina com Camões? Então vamos. Ô minha gente, no coco, ô minha gente, eu digo o que é que há. Rima, acabou-se a rima do lugar. Muito prazer, viu? Volto sempre, gostei de lhe conhecer. Mas a gente se encontra lá no Caldinho de Camões. Vai ter uma festa boa, viu? Vá vestido de camonzinha. Ah. Quer dizer então, o que quer dizer então? Que então quer dizer, não é? É. Né? E o senhor já ouviu falar de Camões? Já. E as piadas de Camões? Muitas boas. Ah, então quer dizer que Camões anda por aí? Por aí. Mas onde foi que o senhor encontrou essas histórias, ouviu falar? Na leitura de cordel. Ah, então na literatura de cordel tem muita história aí que envolve Camões. Camões. E as pessoas, quando vêm aqui ao Mercado São José, elas procuram muito, como é, as histórias de Camões? Procuram, procuram. Sempre chega algumas pessoas olhando os cordéis e acabam levando, leem as páginas. Outras já chegam procurando especificamente Camões, né? Já por conhecê-lo de outras histórias também, de televisão, de rádio, que o pessoal escutava antigamente. Só procura bastante. O que é que o senhor acha que Camões fez aqui por essas terras? Camões fez o que por essas terras? Várias coisas, né? Várias coisas. Uma coisa que ele fez? Tem 80, 100 mulheres. Pá! Pá! Pá!
80 sem mulher. Ele teve força para estudinho? Ah, naquele tempo era cuscuz, sem química, feito no ralo no interior, bode seco, assado na brasa, sem harmônio, aí como era o demônio. Aí Camões comia estudinho. Dava lição a tudo. Dava lição. Boa. Boa, seu Gomeia, prazer. É. E viva, vamos dizer, viva Camões. Viva Camões. Viva, com as mãos, as mãos, as mãos. As mãos. As mãos. As mãos. As mãos. E o rei disse a Camões: responda corretamente. Não tendo açude nos ares, ou outros condutos d'água, lagoa, rios ou mares, como a chuva se derrama para molhar os lugares? Respondeu Camões: ou você pisou nos meus calos com essa pergunta assim? Isso todo mundo sabe, até quem come capim. Quer me fazer de maluco? O que é que pensa de mim? Água tem três estados que compõem sua vida. Quando no estado líquido, ela pode ser bebida. Porém, no estado sólido, ela precisa ser derretida. Só no estado gasoso, pá, ela se torna invisível. Evapora pelos ares, ficando mesmo impossível de ser vista a olhos nus pela visão mais sensível. É, Luiz de Camões era um cara inteligentíssimo, que a rainha tinha até raiva dele, porque ele descobria tudo que a rainha fazia. Quando foi um dia, ele disse: eu vou tentar molhar essa rainha. Chegou lá: senhora rainha, dê-me um copo d'água. Aí a rainha foi e trouxe, mijou no copo. Foi aquele. Entregou para ele. Aí quando ele bebeu assim, disse: é, quem não come a carne bebe o caldo. Eita, Camões safado. Eita, Nordeste gostoso que me botou no papel. Aqui tô brasileirado, impresso em muito cordel. Aqui sou quase um herói, sou feito um menestrel.